TV 5, uma emissora afiliada à Rede Bandeirantes de Comunicação. Café com Notícias. Oferecimento. Grupo Star, nós fazemos mais por você. Café Três Corações, o sabor que apaixona. Gazin, sempre fazendo o melhor para você. E Ecoacre Distribuidora. Olá, bom dia, boníssimo dia. Hoje é quarta-feira, dia 29 do mês de janeiro do ano 2020. 6 horas da manhã, caminhando para 6:01 em Rio Branco, capital de todos os acrianos. A partir de agora, você acompanha os destaques do nosso programa. Mais 2 na pilha, 2 execuções em menos de 12 horas e a Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa, DHPP, confirma que os casos são parte da guerra entre as facções. No Jacarandá, os criminosos invadiram a casa com nome e foto da vítima em mãos. Ameaça que cresce. Com 4 casos suspeitos no Peru, o risco da entrada de pessoas infectadas com o coronavírus no Acre acende o sinal de alerta e medidas preventivas serão adotadas na fronteira do estado. O governo diz que monitora a situação. Crise no sistema. Policiais penais acusam segurança de usar artifício para abortar movimento da categoria, convocando a equipe de plantão no dia da fuga em massa na penal para depor, na mesma hora em que uma manifestação havia sido marcada. Vidas em risco. Com a crescente precariedade na assistência aos pacientes com problemas renais, que passa de governo a governo, as mortes seguem o ritmo da inoperância do poder público ante o drama das pessoas que lutam para se manterem vivas. Mais de 600. Superada a polêmica do concurso público, a educação municipal convoca os aprovados ao trabalho. Antes, 550. Agora são 669 vagas ofertadas para 7 cargos diferentes. E assim, Rio Branco será a primeira capital do país sem servidores provisórios. Manobra jurídica. Após depoimento de réu colaborador, afirmando que os 7 milhões de reais desviados da EMURB foram usados para financiar campanhas eleitorais, presos da Operação Midas querem migrar os seus processos da vara criminal para a justiça eleitoral. Essas são as manchetes. Daqui a pouco, tudo em detalhes. Eu sou Washington Maquino e o nosso Café com Notícias já começou. Olá, olá, como é bom estarmos juntos novamente, compartilhando o amanhecer de mais um dia, quarta-feira, meio de semana, não é? Hoje tem futebol, hoje é um dia especial, temperatura em elevação, calor já esta manhã, depois de uma terça-feira de chuva, não é? Então que temos um dia de paz e de tranquilidade, pois também quarta-feira é dia de trabalho. Desperta, macho, acorda, bola! Alô, criançada, bom dia. Aquele abraço a você, ligadaço, ligadaça no nosso programa, na Ecoacre TV 5, canal 5.1, 100% HD, com melhor imagem, melhor som para você. Estamos nós também na NET, o nosso canal é o canal 18 da TV a Cabo NET. Estamos no rádio, Rádio Ecoacre FM
106.5. Para toda Rio Branco, para toda Quinari, para toda esta vasta região no entorno da capital. Conosco também as queridas rádios Ecoacre FM 95.5, direto de Plácido de Castro. Ecoacre FM 99.5, direto de Epitaciolândia. E nós estamos nas redes sociais. Nossa página na internet, ecoacre.net. Estamos também no YouTube, olha nós aqui no YouTube. Ecoacre TV é o nosso canal no YouTube. Estamos no Facebook, facebook.com/Ecoacre Comunicações. É só nos seguir e acompanhar em tempo real o nosso programa no smartphone, no celular, no tablet ou no seu computador, em qualquer lugar do planeta. 6:05, batendo em 6:06. E eu vou começar falando de uma ação da Secretaria de Assistência Social, Direitos Humanos e Políticas para as Mulheres, realizada ontem na Rodoviária Internacional de Rio Branco. O objetivo é a conscientização da população para o trabalho escravo. Por que essa manifestação aconteceu no Terminal Rodoviário Internacional? Porque de lá partem muitas pessoas que são atraídas por empregos e acabam virando escravas em outros pontos do país e até do exterior. Os detalhes você confere agora, às 6:06. Alô, Ronaldo Guerra! A panfletagem teve o objetivo de conscientizar a população sobre o trabalho escravo, trabalho infantil e o tráfico de pessoas no Dia Nacional de Combate ao Trabalho Escravo. O local escolhido pela Secretaria Estadual de Assistência Social foi a Rodoviária Internacional de Rio Branco, exatamente pela grande movimentação de imigrantes. O agricultor Valmir Flores reconhece a importância da ação. A escravidão já acabou, né? Há muitos anos. Ninguém merece trabalhar de graça e mal condições por aí, né? Merecemos ser livres e ser respeitados por todos, né? Então você acha interessante esse tipo de trabalho? Com certeza, né? E eu acho que existe muito no Brasil hoje ainda, né? Então devemos mudar isso aí, com certeza, denunciar, né? A secretária Claire Cameli se reuniu com os taxistas para pedir apoio da categoria, já que eles, mais do que ninguém, se deparam constantemente com esse tipo de situação. Com a permissão estendida para trabalhar no transporte de passageiro interestadual, o Misael Conceição relatou que se deparou com uma cena de trabalho escravo no distrito rondoniense de Vista Alegre, do Abunã. Se a gente descobrir, ver que a pessoa está trabalhando, né, nas fazendas, nos lugares, tem muitos lugares, tem muitas pessoas assim, né? Um dia desse eu estive em Vista Alegre, né, tinha um rapaz que trabalhou muito tempo na fazenda, né, e ele estava lá sem dinheiro, sem receber, entendeu? Aí ele por lá, ele andou por lá, pediu alguma ajuda, a gente deu uma ajuda, uma comida para ele lá, mas aí ele foi lá, o pessoal deram um cheque para tal dia para ele, mas ainda existe isso aí. Né? É muito importante essa campanha. Indagada se o alvo da ação seria apenas os imigrantes, a secretária disse que não. É considerado trabalho escravo, condições degradantes de trabalho, jornada exaustiva e trabalho forçado. Apesar de sermos uma rota de passagem, né? A nossa capital, mas também aos nossos, a nossa população acriana. Né? O trabalho intensifica também para os imigrantes e para a nossa população acriana, que infelizmente muitas pessoas não têm estudos e eles acabam achando que o trabalho escravo possa ser um trabalho normal, mas não é. E nós vamos intensificar esse trabalho, as campanhas voltadas para o conhecimento da nossa população acriana. Agora 6:09, 6:09. Você cada vez mais perto do seu sonho de se tornar um profissional com curso superior. Inscrições abertas para o vestibular UNOPAR 2020. Novos cursos na área da saúde, enfermagem, nutrição, fisioterapia, educação física, bacharelado. Faça parte da maior ou melhor universidade do Brasil, com mais de 45 anos no mercado e 15 anos de tradição no Acre, com sua primeira parcela a partir de R$ 59,00. Informações, ligue 3224-7395. 3224-7395. Seja referência no mercado. Vem nascer o UNOPAR.
A Unopar fica na Rua do Aviário, no bairro do Aviário. 6:10. 6:10. E a presidente do Sindicato dos Trabalhadores da Educação anuncia que o ano letivo pode não ter início na rede estadual de ensino por falta de atenção do governo para as reivindicações da categoria. A previsão para o início do ano letivo é para o princípio do mês de fevereiro nas cidades e para o princípio do mês de março nas zonas rurais. O que é que a presidente do Sindicato dos Trabalhadores da Educação está preparando junto à categoria para que o ano letivo não comece? Nossa equipe buscou essa resposta e a Rose Lima traz os detalhes. O início do ano letivo está programado para o dia 10 de fevereiro, mas segundo Rosana Nascimento, os trabalhadores da educação, em assembleia, deliberaram ainda no ano passado que não iniciariam o ano letivo caso não fosse negociada a data base da categoria, o que até a presente data não aconteceu. A categoria encaminhou não iniciar o ano letivo se não tiver o fechamento da nossa data base, porque além das perdas do índice inflacionário, nós não tivemos ganho real nenhum desde 2016. E isso tem deixado a categoria muito chateada, nos cobra como é que estão as negociações. Infelizmente, nós estamos sentindo que o governo do estado não tem a menor responsabilidade e compromisso de atender a nossa pauta, tem se recusado a fazer a negociação, alegou que estava aguardando esse relatório da lei de responsabilidade fiscal, saiu e nem assim nos chamaram para uma conversa. Rosana disse que no ano passado ficou agendada uma reunião para o dia 27 de janeiro com as autoridades, mas a reunião não aconteceu. Reagendaram para o dia 28 e até agora nada de atender as demandas dos servidores. A equipe de articulação que estava negociando com a categoria já não existe mais. Desmontaram a equipe, não montaram uma outra e agora nós não sabemos com quem nós vamos dialogar, porque o secretário de Educação não tem autonomia para tomar nenhuma decisão. Quem deveria gerenciar os recursos da educação, o secretário que está em lei, diz quem gerencia os Fundeb, são os secretários de Educação. Infelizmente aqui não é o secretário, ele não tem o poder de negociar nada conosco, porque concentraram na Casa Civil. E a Casa Civil, a equipe desmontada e o governo montou uma outra para negociar com o sindicato. Rosana Nascimento destacou os prejuízos, não só para professores, mas para os alunos, com a falta de negociação e sensibilidade por parte do governo. Jamais professor quer ficar pagando dias letivos, porque nós somos a única categoria que pagamos aquilo que não prestamos o serviço. E nós queremos estar fazendo o nosso trabalho com dedicação, como sempre é feito, mas infelizmente, quando não existe uma saída, temos que cruzar os braços, temos que pressionar o governo e vamos pressionar. Pois aí, a Rosana Nascimento foi apoiadora ferrenha da candidatura do governador Glaucio Camerim. Se ela está sendo tratada assim, imagina se for a petista, hein? Ixi, Maria. Agora 6:13. Vamos à feira, vamos ao Arasuper. O Arasuper tem tudo para você. Tem produtos de qualidade, tem atendimento de primeira. E nesta quarta-feira tem as melhores ofertas. Confira. Margarina Quali 250 gramas com sal para o cliente Leve Mais Arasuper, R$ 3,89. Iogurte Polpa Ninho 540 gramas, o cliente Leve Mais vai pagar R$ 5,29. Queijo Mussarela Italac 1 quilo, R$ 24,49. Peito de frango congelado Acre Aves, R$ 9,95 o quilo. Frango congelado Seara, o quilo, R$ 8,19. Arasuper, sempre ao seu lado, fazendo a sua festa. Pertinho da sua casa, tem sempre um. Agora, 6:14. 6:14. No nosso Café com Notícias, Transacriana continua um barril de pólvora. A Transacriana, nós já falamos aqui várias vezes, e agora com os últimos acontecimentos trágicos, se confirma como um reduto perigoso
onde há intensa concentração de pessoas envolvidas em crimes. As facções estão atuando, lutando por poder ao longo da Transacriana. Mas o que a Transacriana tem a oferecer às facções? Tem a oferecer rotas para o tráfico de drogas, que podem vir para a capital, que podem ir para a Sena Madureira, que podem ir para outros pontos, através da via fluvial, através da frágil fiscalização por esses meios, e aí virou um filé, por isso virou também uma zona de guerra. E ontem mais um episódio aconteceu, aliás dois. O primeiro é esse aqui, uma tentativa de homicídio, uma dupla que estava numa motocicleta na estrada Transacriana efetuou um tiro de espingarda que atingiu o abdômen de um colono. Isso aconteceu à altura do quilômetro 80 da Transacriana. Os detalhes às 6 horas 16 minutos chegam agora com o Demóstenes Nascimento. O secretário de Segurança Pública Paulo César Rocha dos Santos falou durante a coletiva da última segunda-feira sobre os homicídios ocorridos na região da Transacriana. Paulo César esclareceu que um delegado atua especificamente para investigar os fatos. Uma pessoa está presa. Outros três suspeitos já foram identificados e podem ser presos a qualquer momento. Mesmo diante do esquema de segurança montado, a Transacriana se transformou em território sem lei. O colono Marderson Farias França, de 28 anos, foi mais uma vítima da violência que impera na localidade. De acordo com informações, Marderson estava caminhando na altura do quilômetro 80 quando dois homens em uma motocicleta se aproximaram. O garupa desceu e, de posse de uma espingarda calibre 36, efetuou um disparo no abdômen da vítima. Mesmo ferido, Marderson conseguiu entrar no ônibus e chegou no quilômetro 75, onde pediu ajuda ao SAMU. Duas ambulâncias, a 06 e 01, foram ao local prestar socorro à vítima, que foi encaminhada ao pronto-socorro. Segundo a equipe médica, o estado de saúde do paciente inspira cuidado. A Secretaria de Segurança Pública tem conhecimento de que a estrada Transacriana é o local no Acre preferido por bandidos de todas as facções. Mas providências concretas não são tomadas. Inclusive o Gefron está com uma atuação intensa na região da Transacriana. E outro episódio foi protagonizado, triste ontem, inclusive anteontem para ontem, na Transacriana. Daqui a pouco nos referimos a ele. Mas antes de falar qualquer outra coisa, é dizer que a atenção tem de ser redobrada não só nos primeiros quilômetros, porque pelo visto o problema se acumula, cresce lá depois do 80 até o 100 ou 140, já que a Transacriana tem 140 quilômetros até chegar à beira do rio Iaco. E é ali que é o trecho onde acontece o intenso tráfico de drogas comandado pelas facções em guerra, de acordo com informações advindas do local. Agora, 6 horas 18 minutos, caminhando para 6h19, comece o ano investindo no seu sonho da Honda 0km. Consórcio Honda é fácil e funciona. Parcelas acessíveis e mais chances de contemplações. Movimente-se com muito mais praticidade, comodidade e economia em 2020. Parcelas a partir de R$ 122,70. Contemplações mensais. Lances livres, fixos, e você pode ser sorteado e já sair de Honda Zero. Invista em você. Invista no seu sonho. Invista no consórcio Honda. Visite a Cre Motos, a Star Motos aqui em Rio Branco, a Juruá Motocenter em Cruzeiro do Sul, e saia pilotando uma Honda Zero Quilômetro. 6 horas 19 minutos, caminhando para 6h20 no nosso Café com Notícias. Tem reclamação da comunidade no nosso programa. A Antônia
Antônia Barbosa Freire. Antônia Barbosa Freire, ela é moradora da parte alta da cidade de Porto Acre. Aliás, Porto Acre está parecida com aquelas cidades do Velho Oeste. Você já viu aqueles filmes antigos, né, de Faroeste? Então vá a Porto Acre, que você vai se deparar com uma cidade bem parecida com aquelas cidades do Velho Oeste. Abandonada, com aquele mato levado pelo vento nas ruas desertas. É, essa aí é a sede da histórica Porto Acre. E para completar, a falta de cuidado do poder público, até a parte alta da cidade está sofrendo agora com casas alagadas por conta de esgotos entupidos, de falta de escoamento. Aí misturam-se dejetos com água de chuva e na última chuva foi uma correria geral, um pânico para os moradores da parte alta de Porto Acre. Antônia Barbosa fez o relato dentro de uma residência alagada para mostrar o sofrimento dos moradores de Porto Acre. Fale aí, Antônia! Isso aqui é parte alta da cidade, gente. Isso aqui não é na beirada do rio, não. Isso aqui não é água do rio, não. Isso aqui é água de esgoto. Faz muito tempo que a gente vem sofrendo com isso aqui, ó. E ninguém faz nada, entra prefeito, sai prefeito e nada fazem. Tá aqui, olha a casa aqui da vizinha como é que tá. Olha aqui, ó, isso aqui é o quarto dela, vocês estão vendo aqui, ó. Isso aqui é responsabilidade do Bené, que é o nosso prefeito daqui da cidade, tá vendo como é que tá? É desse jeito aqui, ó, quando chove. Depois não cumpre. Toda vez que chove, alaga as casas. A minha casa também tá com água quase no meio da parede, a casa da outra vizinha lá do outro lado. E aqui é assim, a situação é essa, tanto faz a gente falar como não. Quando é na eleição, estão aqui atrás de voto. Pois é, quando é na eleição, aparecem simpáticos à procura de voto e com soluções para todos os problemas. Passado o período eleitoral, o resultado é esse aí. Essa é a parte alta da cidade, não é na beira do rio não, hein? É na parte alta de Porto Acre. Pela inoperância do poder público, esgotos entupidos, água misturando-se a dejetos, invadindo casas, residências em Porto Acre, na histórica Porto Acre. Está dado o recado. 999-88-1778. 999-88-1778 é o nosso WhatsApp. Mande sua mensagem para o nosso tablet cor de goiaba, cor de manga rosa. Manda foto, manda vídeo. Conte a história da sua rua, do seu bairro, da sua cidade. 6h23. Daqui a pouco você confere. 4 casos suspeitos de coronavírus no Peru deixam acreanos em estado de alerta. Vigilância Sanitária do Estado diz que ainda não foi oficialmente notificada pelo Ministério da Saúde. A Secretaria de Saúde do Estado emitiu nota dizendo que a situação é de alerta. Juiz nega pedido de presos da Operação Midas, que queriam passar o processo deles da vara criminal para a Justiça Eleitoral. Isso depois que um réu colaborador informou à Justiça que os 7 milhões de reais desviados, roubados do cofre da EMURB, teriam sido aplicados, investidos em campanhas eleitorais. Tem a história da Luciana, que fala do pai dela. O pai dela, seu Messias, ele foi agredido com chutes na Transacriana. Foi confundido por ser um idoso, mesmo sendo idoso, confundido com um bandido. Sabe por quê? Porque ele se assustou. Ele passava numa barreira policial, acenderam um farol e ele se assustou. Aí a polícia entendeu que ele estava partindo para cima da barreira. E a partir daí, rapaz, teve uma sequência de insanidades que a pessoa com o mínimo de experiência poderia ter evitado. Mas, de qualquer maneira, a história é completa daqui a pouquinho. E a queda de braço entre o Sindicato dos Policiais Penais e o IAPEN segue.
A categoria diz que a Secretaria de Segurança está usando de artimanhas e artifícios para esvaziar o momento. A última informação nesse sentido é que os estavam de plantão no dia da fuga em massa da penal, foram chamados para depor todos eles exatamente na mesma hora em que a categoria marcou a manifestação. Resultado, esvaziaram a manifestação porque todos iam cuidar do destino dos seus colegas. Também daqui a pouco, o drama vivido pelos pacientes renais crônicos. Os óbitos aumentam. A fila da morte anda, infelizmente. Tudo por conta de atendimento precário, assistência precária do poder público. E aí envolve governos no plural, anteriores e o atual, e também governo federal. E a associação que representa a categoria luta para que as pessoas permaneçam, pelo menos, vivas. Tenham o direito de viver. Essas e outras daqui a pouquinho. Não muda de canal, senão você vai perder. Fica com a cabeça chata, com a original. Eu volto já.
6h29, batendo em 6h30. Cá estamos de volta com o Café com Notícias, despertando a querida Rio Branco, acordando o amado estado do Acre para contar a história de mais um dia na TV, no rádio, no YouTube, no Facebook. Muito obrigado por essa companhia maravilhosa de todas as manhãs. Seguimos em frente com as notícias, contando a história desta quarta-feira. Pois é, o mundo está em polvorosa com os casos de coronavírus que surgiram na China, estão se espalhando. E eles estão se aproximando do Acre, já chegaram no Brasil, pelo menos há suspeitas de 3 estados, Minas Gerais, Paraná e Rio Grande do Sul. E na fronteira aqui do nosso Acre, no Peru, 4 casos suspeitos também já foram registrados. As barreiras sanitárias precisam ser adotadas, principalmente no aeroporto, rodoviária. Estamos numa região de fronteira. E esse coronavírus, pelo visto, ele vai chegar com certeza ao mundo inteiro, pois é uma doença de fácil transmissão. E o que o Estado como um todo tem que fazer é montar toda a estrutura necessária para dar o atendimento às vítimas e salvar vidas. Pois dizem que, numa estatística inicial, está em 90% os casos das pessoas infectadas se salvarem. 10% podem morrer. Mas, independente dessa estatística, que não é real ou não é factível, o que tem de se fazer é ficar de olho aberto no popular. A Rose Lima ontem foi às ruas, pesquisou na internet, buscou esses casos que são suspeitos no Peru e a partir daí procurou, junto às autoridades locais, aos especialistas, saber que risco o Acre corre de chegar o coronavírus. Alô, Rosiane! Já são 4 os casos suspeitos de coronavírus registrados no Peru. Autoridades peruanas informaram para os meios de comunicação daquele país que 3 dos suspeitos de estarem com a doença vieram da cidade de Wuhan, na China, origem da epidemia que assusta o mundo inteiro. A ministra de Saúde do Peru, Elizabeth Rinostroza, informou que as 4 pessoas estão em observação em um setor isolado no Hospital Casimiro Ulloa, que fica em Lima, capital do país, e elas apresentam uma infecção respiratória leve. Por fazer fronteira com o Brasil pelo município de Assis Brasil, as suspeitas servem como alerta para as autoridades brasileiras. Mas até agora, nenhuma notificação ou orientação do Ministério da Saúde foi repassado às autoridades estaduais. Apesar de já ter supostamente o posicionamento da Secretaria de Saúde em alguns sites locais, dando informações a respeito das ações que serão feitas para tentar coibir a entrada do rotavírus no estado, nós não conseguimos realmente conversar com alguém ou gravar entrevista com alguém da Secretaria de Saúde. Tentamos contato também com os representantes da Vigilância Sanitária, o órgão que, teoricamente, é o órgão responsável por esta fiscalização e também por esse trabalho, essa ação para tentar impedir a entrada do rotavírus aqui no nosso estado. A Vigilância Sanitária, por exemplo, ela é responsável pela fiscalização em aeroportos e em rodovias. Mas a informação que nós obtivemos logo cedo pela manhã é de que eles ainda não tinham oficialmente esses dados e essas confirmações a respeito dos casos no país vizinho e que ainda iam entrar em contato com o Ministério da Saúde para saber, a partir das informações do Ministério, quais as ações que seriam ou serão realizadas aqui no nosso estado. O médico infectologista Eduardo Farias falou sobre o coronavírus, como é transmitido e quais os sintomas. O coronavírus é o vírus que um dos vírus que provoca o resfriado. Então é um vírus que tem uma sintomatologia tranquila, coriza, febre, mal-estar. Essa cepa que está na China agora, que está se espalhando pelo mundo, é uma cepa mutante, ou seja, uma cepa nova em relação ao contato com o ser humano. Então ela vem muito violenta, porque é uma coisa nova para o sistema imunológico humano e ele também tem um potencial
de letalidade acima de 10%, que é um potencial muito alto. Ou seja, cada 100 pessoas que contraem, 10 morrem. Então, isso é muito grave. Agora, o que nós devemos tomar cuidado é que a transmissão dele, no caso do humano, em que ele já está numa epidemia, é de humano para humano. O médico destaca ainda como é realmente a transmissão do vírus e como podemos evitar o contágio com pequenos cuidados. O coronavírus é transmitido através de gotículas de saliva, através de tosse, de espirros ou de superfícies que tenham contaminado com esse tipo de excreção. Então, o cuidado tem que se ter é o cuidado de lavar as mãos, o cuidado de usar álcool gel, principalmente quando você está em transporte coletivo ou pega em maçaneta de portas de ambientes públicos ou você está em uma aglomeração, tem que tomar esse cuidado. Antes de chegar em casa, não passe a mão nos olhos, na boca, nas mucosas, porque é a partir daí que ele entra no organismo. Apesar de não terem casos confirmados no Brasil e de não ter motivo para o pânico, os casos suspeitos registrados no Peru servem de alerta. Isso, então, deixa a gente de alerta por conta da nossa fronteira e do grande número de acrianos que vão a Cusco, que vão a Lima e que voltam. É uma doença que tem um período de incubação muito curto, de 2 a 14 dias, ou seja, você pode adoecer 2 dias depois que tem contato ou até 2 semanas depois, o que é suficiente para alguém ir lá em Cusco e voltar. E às vezes a sintomatologia, quando acontece, você já contaminou muita gente. Mas acho que não é motivo ainda de nenhum tipo de preocupação maior. Apenas as autoridades de vigilância epidemiológica do estado, do município, tem que estar atento a isso para que os sintomas, se surgirem, serem esclarecidos, mas a população, no geral, não se preocupe, tomando as medidas necessárias de uma gripe normal, de um resfriado normal, você vai estar se protegendo. Confira os casos de coronavírus já confirmados pelo mundo. No total, 106 pessoas morreram e mais de 2 mil foram infectadas pelo vírus na China. Fora do país, já são 47 casos confirmados. Tailândia, Estados Unidos, Austrália e Taiwan, Japão, Malásia, Singapura e Coreia do Sul, França, Vietnã, Camboja, Canadá e Nepal. Na América do Sul, há uma suspeita de infecção no Equador de um cidadão chinês de 49 anos. O Brasil descartou 6 possíveis casos, o último deles na última segunda-feira. E ontem, segunda-feira, aliás, terça-feira ontem, mais 3 casos suspeitos surgiram no Brasil, em Paraná, Minas Gerais e Rio Grande do Sul. E em relação ao Acre, final da tarde de ontem, o governo do estado divulgou uma nota pública em que diz: o governo do estado do Acre, por meio da Secretaria de Estado de Saúde, informa que acompanha as notificações de casos do novo coronavírus no Brasil e no mundo. Comunica ainda que está realizando reuniões com membros da Divisão de Vigilância em Saúde, órgão da CESAC, com integrantes dos Centros de Informações Estratégicas em Vigilância da Saúde, localizados em Rio Branco e no interior, além da área técnica de influência, para traçar estratégias para o enfrentamento de possíveis casos suspeitos. Além disso, diariamente, conferências em vídeo com o Ministério da Saúde permitem aos técnicos da CESAC ficarem informados sobre os procedimentos mais recentes adotados pelo governo federal sobre a questão. No âmbito do estado do Acre, a CESAC vem mantendo reunião em interface com vários setores, entre eles o SAMU, Departamento de Ações Político-Estratégias, a Vigilância Sanitária, a Secretaria Municipal de Saúde de Rio Branco, a Agência Nacional de Vigilância em Saúde, os Núcleos de Vigilância Epidemiológica Hospitalar, a própria DVS e a Área Técnica da Influência. É a Glória Nascimento, chefe da Divisão de Vigilância em Saúde da Secretaria de Saúde, quem manda essa nota. O problema é evitar a entrada ou se prevenir para a entrada, porque depois que entra, a transmissão é fácil. Você espirrou, passou o dedo no nariz, encostou em alguém, já passa. Pegou numa maçaneta, a pessoa vem e pega a maçaneta, já pode ficar contaminado. Então a disseminação é muito rápida, daí vários países já estarem
passando pelo problema, menos de um mês do surgimento dele. Então aqui no Acre, com o sistema de saúde que temos, com os problemas que enfrentamos, principalmente nas UPAs, onde a pessoa chega para ser atendida 2 da tarde, às vezes é atendida 11 da noite, chega de manhã e é atendida às vezes no início da noite. Então é bom que haja olho aberto para que esse trabalho seja feito com maior celeridade, caso surjam pessoas infectadas, coisas que torcemos que não aconteçam. Agora vamos tomar café? Café Três Corações, é, na sua mesa, fazendo com que a sua família tenha um início de manhã abençoado, com paz, tranquilidade, café quentinho na mesa. Oh, que maravilha! E o Café Três Corações tem uma imensa variedade, começando com o café com leite. Quem não gosta de um café com leite, hein? Três Corações igual 50% cálcio. Maravilhoso, rapaz! Maravilhoso também é o Cappuccino Três Corações. Ele é insuperável, é inigualável. Tem o cappuccino clássico e tem o cappuccino descafeinado, o cappuccino sem cafeína, Três Corações. Falando em café descafeinado, olha aqui, café Três Corações sem cafeína, com toda a qualidade, pureza Três Corações. Tem no refil, tem o solúvel, tem o extra forte, tem o tradicional e por aí vai. Tem também o café solúvel Três Corações, que você pode comprar no potinho com 50, 100 ou 200 gramas. Ou então no refil e preparar rapidão em qualquer lugar e a qualquer momento. O extra forte é aquele mais encorpado, mais concentrado, mais pretão. E o tradicional, é o café Três Corações para todos os momentos e todas as ocasiões. Depois dessa dica, eu vou servir o meu café aqui, você vai servir o seu café aí e juntos vamos compartilhar o início de mais uma quarta-feira. É ele quem me acorda, me motiva a levantar. Sem ele perco a hora, nem maravilha. Consigo trabalhar. O meu café é Três. É Três Corações. Delícia na mercearia, no supermercado, no mercadinho. Na sua lista de compras, café Três Corações é o sabor que apaixona. Meu querido amigo, minha querida amiga comerciante. Deseja colocar o café Três Corações na prateleira do seu estabelecimento? É facílimo. É só ligar para a Ecoacre Distribuidora. 3216-3535. 6h42 e meio. Se lembra do caso aí da Emurdo? Aquela operação realizada na Emurdo? E colocou na cadeia, depois colocou na rua, depois de novo foi para a cadeia, depois foi para a rua. O Jackson Marinheiro. O Sheik do Envira. Pois bem, os presos, os indiciados, no caso da operação, que desvendou um rombo estimado em 7 milhões de reais nos cofres da EMURB, que é a Empresa Municipal de Urbanização da Prefeitura. Então eles já estão numa fase adiantada, encaminhando-se para a condenação no âmbito da justiça criminal. Mas eis que agora, com as oitivas, com as audiências de conciliação, audiência de julgamento, instrução e julgamento, surgiu um réu colaborador. O cara chegou lá e disse: doutor, eu quero falar. Doutor, eu estou com angústia. Eu estou com... Eu quero falar, doutor. Estou até gaguejando, porque eu estou emocionado dentro do seu concurso. Eu quero falar. Aí o doutor disse: meu filho, calma. Você quer falar cantando? Eu quero falar assim. Não, eu vou falar desse jeito. E o homem falou. E falou. E disse: doutor, é o seguinte, esse negócio aí, sabe o que foi que houve? Esse dinheiro todo, doutor, ou grande parte dele, foi queimado nas campanhas eleitorais. 2 campanhas eleitorais. Era petróleo jorrando e nas campanhas eleitorais. 2, doutor. E aí os outros lá, rapaz, que legal. Aí, devagar, tô ouvindo isso aí, devagar. É o seguinte, macho, vamos sair desse rolo aqui, rapaz. Vamos sair desse negócio, dessa justiça criminal. Vamos para a justiça eleitoral, que é mais branda. Se a gente for para a justiça eleitoral, nós vamos seguir o caminho do deputado federal, como é o pastor Marcos, da Manuel Marcos, da Juliana, né? Se a gente for para a eleitoral, a gente pega o rumo, a gente vai para a rua, rapaz, fica esperando até o Deus dará para acontecer um julgamento. Vamos para lá, doutor. Aí tentaram. Bem que tentaram, mas aí parece que não deu certo, não. Conta a história, Simário Carvalho.
Ao prestar depoimento à justiça, o réu colaborador Gerson Kennedy diz que o dinheiro desviado da Imurbe foi utilizado para financiar campanhas eleitorais em 2012 e 2014. No entendimento do advogado Valdir Perazzo, o magistrado teria que reconhecer a incompetência do juízo da 4ª Vara Criminal, já que os recursos tiveram fins político-partidário eleitoral. Com isso, a ação penal deveria ser julgada e processada pela Justiça Eleitoral e não pela Justiça Comum. A questão foi levantada pelo advogado em dezembro do ano passado, após 5 dias de audiências da Operação Midas, onde mais de 60 pessoas foram ouvidas. O promotor de justiça, Fernando Sebranel, foi contra o pedido. Ao analisar o requerimento, o juiz Clóvis Augusto Cabral relatou que a simples menção de possível destinação de valor para campanha partidária ou individual não é fato suficiente para autorizar o reconhecimento de conexão de crime eleitoral. O magistrado argumentou ainda que a convicção da defesa da existência de crimes eleitorais foi feita por meio de menções de alguns interrogatórios e de 2 depoimentos, dentre dezenas de outros que não citaram nada. Na mesma decisão, o juiz encerrou a instrução penal do processo, que é a produção de provas no âmbito da justiça, e abriu prazo para as alegações finais, que são os últimos argumentos do Ministério Público e da Defesa. Nesta fase, o advogado pode alegar também que houve crime eleitoral. A Operação Midas foi deflagrada em dezembro de 2016 pelo Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, GAECO, para desarticular uma quadrilha que teria desviado 7 milhões de reais da Imurbe. Em setembro de 2017, o ex-diretor da Empresa Municipal de Urbanização de Rio Branco, Jackson Marinheiro, e outras 16 pessoas foram presas na segunda fase da Operação Midas. No final do mesmo ano, a prisão preventiva foi substituída por medidas cautelares e os acusados foram liberados. Agora, com a decisão de manter a operação na 4ª Vara Criminal, após a fase de alegações finais, o processo estará concluso para a sentença. Você transmite essa mensagem para minha mãe, que ela mora... Pois é, aí está o desenrolado acontecimento. Próximo capítulo, em breve, essa história está encaminhando-se, Onde vai parar, qual será o desfecho? É esperar, para ver no que vai dar. Agora 6 horas 47 minutos, chegando a 6h48. A melhor promoção do ano até agora começou. É, vem para Liquida Total Gazin. Tudo em 12 vezes, sem juros do carnê e a entrada só para 10 de março. Confira! Começou a Liquida Total Gazin. A maior promoção do ano até agora. Tudo em 12 vezes, sem juros do carnê. Entrada para 10 de março. Smart TV 50 polegadas 4K, 12 de 179,90. Lavadora 13 quilos, 12 de 139,90. Duplex 375 litros, 12 de 199,90. A 10, só 999. Cozinha em aço, 12 de 65,90. A loja toda em 12 vezes, sem juros. Entrada para 10 de março no carnê. Liquida Total Gazin. É isso aí, gente. Vem pra Liquida Total Gazin, a loja toda em 12 vezes sem juros e a entrada só para 10 de março no carnê. Liquida Total Gazin. Vem, corre pra loja. 6 horas 48 minutos, batendo em 6h49. É o seguinte, vou colocar agora um vídeo que foi mandado pela Luciana. A Luciana, ela é filha do seu Messias da Silva. O seu Messias tem 70 anos de idade, morador da Transacriana. O pai dela passou ontem de madrugada pelo maior constrangimento da sua vida numa barreira policial montada na estrada. Confundido pela PM como suposto bandido, após se assustar, ele se assustou com os faróis ligados na blitz, ele vinha ligar os faróis, ele se assustou. E aí, rapaz, acabou tendo o carro baleado, os pneus. Isso aí é só o começo, pois ele foi agredido com chutes e tudo mais, e a família está revoltada com a situação. Fale aí, Luciana.
Estou com meu pai, que é um homem de 70 anos, que veio da estrada da Transadriana, lá do Clube 70, a produção dele para vender, que nem vocês estão vendo. Só que ele foi abordado de uma forma bruta pelos policiais, porque ele só sinalizaram que meu pai era ligado aos parados, ele se assustou, quis voltar para o corpo dele. Aí ele se assustou e perdeu o controle da caminhonete, eles começaram a atirar no pneu, achando que, atirando, eles resolviam o problema, porque meu pai era um bandido. Meu pai não é nem um bandido, a bandeira dele, machucaram aqui, ó. Vocês estão vendo aqui uns hematomas, ó, na barriga dele, ó, chute. Aí bateram aqui, ó, enforcaram ele aqui no pescoço dele. Arrancar essa garganta aí. E aqui nas mãos dele, ó, vocês estão vendo aí, ó, ele veio algemado, ó, da forma que nem um bandido, ele não é nem um bandido. Entendeu? E gritando de dor. E veio gritando de dor, chegou aqui, eles não deixaram ele ligar pra gente, a gente ficou sabendo dos fatos, já era por volta de umas 11 horas, meio-dia. Até então, ele ficou algemado igual um cachorro, entende? Meu pai tem 70 anos e eu quero dar o direito. A gente vai no Ministério Público, eles são policiais, mas tem que saber carro agir. Eles não podem bater, porque eles não dão pra defender nem é bandido, nem é estado. Não, porque tá todo mundo armado, amanhã vai nos carregar. Sabe a verdade? Eu falei, você que me enfiou, você tem que... Bala, todo mundo que jogaram assim, tá tudo bem. Velho, foi 12 filhos, foi vagabundo, por isso que nós estamos aqui trabalhando. E isso aí, eu quero imutismo que me leve meu pai. Eu não aguento mais ver tudo sofrimento, porque ele foi 12 filhos, não foi vagabundo, não. Por isso que eu tô aqui hoje, por causa dele, que é um bom pai. Agora a pessoa pega e fica humilhando ele que nem um cachorro. Eu quero imutismo porque não é cachorro, não. Só quero deixar só isso aqui. Eu quero imutismo para fizeram com meu pai, com certeza. Pois é, a informação que se tem do lado da polícia é de que ele teria jogado o carro por cima da blitz, né? Da barreira policial. E aí acabou sendo perseguido e o resultado é esse que você vê. Bom, é o seguinte, ele se assustou com os faróis. Até aí é um primeiro ponto. O segundo, que a polícia tenha atirado para parar o carro também é aceitável, porque a polícia não poderia adivinhar que ali dentro estava um homem de bem ou um criminoso. Agora, depois de abordado e retirado do carro, o policial devia perceber que estava diante de um homem, um idoso, de 70 anos de idade. E não de um garoto de 23, 24, como é a idade média dos que estão envolvidos nas facções e crimes e tudo mais. E esse idoso não merecia ser agredido como foi. Poderia ser imobilizado, claro. Poderia ser algemado, estaria reagindo, o idoso assustado. 70 anos de idade. Então, deveria ter na pessoa que providenciou essa operação, essa ação, o mínimo de discernimento para saber o que é um idoso, o que é um jovem. Qual a força do idoso e qual a força de um jovem. E aí está uma família abalada com o caso, que certamente irá para o Ministério Público, deverá ir à Justiça, à Corregedoria de Polícia, etc. e tal. Se vai dar alguma coisa, aí já é outra história. Mas que pelo menos sirva de alerta para as pessoas que estão nas barreiras. Que as barreiras são essenciais para coibir crimes e pegar bandidos? São. Mas a partir do momento que as pessoas são imobilizadas ou identificadas, há de se ter a consciência e o discernimento para se entender se é um idoso ou um jovem. E não se pode colocar todos na mesma linha e simplesmente meter a porrada. Bom, logo mais 10 horas da manhã tem programa jornalístico de rádio na Rádio Ecoacre FM 106.5. Sintonia Ecoacre, das 10 da manhã ao meio-dia, pela Rádio Ecoacre FM 106.5. Eu e toda a nossa equipe mobilizados para contar a história de mais uma manhã. Material preparado pela nossa produção, a participação ao vivo dos nossos repórteres, a sua participação, mandando mensagem, mandando áudio. Sintonia Ecoacre, das 10 horas da manhã ao meio-dia, ao vivo, pela Rádio Ecoacre FM 106.5. Para toda Rio Branco, para toda Quinari, para toda esta vasta região no entorno da capital. Conosco também as queridas rádios Ecoacre FM de Plácido de Castro e de Epitaciolândia. E a queda de braço entre o Sindicato dos Policiais Penais, antigos agentes penitenciários, a direção do IAPEN e a própria segurança continua. Quem está ganhando com isso? O crime. Quem está ganhando com isso? Os que estão lá dentro do presídio à espera de uma falha para pular fora. E já aconteceu, inclusive, uma fuga em massa, recentemente. O último episódio diz respeito a uma estratégia ou uma artimanha que estaria sendo colocada em prática pelo pessoal da segurança
para desmobilizar a categoria. Teve a fuga em massa. Aí o pessoal da segurança resolveu chamar todos os que estavam de plantão para depor. Aí quando é que vai ser o depoimento? Amanhã, depois, hoje à tarde, sim, quanto é? Sabe o que resolveram? Resolveram chamar todos para depor exatamente na hora em que o sindicato dos policiais penais realizaria uma manifestação contra a direção do IAPEN. Resultado, aí só fez foi irritar mais a história, pois a mobilização foi para a lona e a irritação só aumentou. É isso mesmo, Ronaldo Guerra? Na semana passada, o Sindicato dos Policiais Penais havia mobilizado a categoria para realizar um ato nesta terça-feira em frente à sede da Secretaria de Segurança, em represália às declarações do secretário da pasta, Paulo César Santos, que colocou sob suspeita a idoneidade dos servidores após a fuga em massa do pavilhão L do presídio de Rio Branco no último dia 21. Coincidentemente, foi na data da manifestação que o secretário Paulo César Santos decidiu ouvir as guarnições que trabalhavam no dia da fuga. A medida, na concepção do presidente do Sindapen, Beto Calixto, foi estratégia para esvaziar o movimento. Os depoimentos, a princípio, seriam colhidos na FOC. Nós já havíamos orquestrado com a categoria de fazer um ato público em frente à Secretaria de Segurança Pública, porém, agora pela parte da manhã, tomamos conhecimento que a Secretaria havia feito o agendamento das oitivas e dos depoimentos no mesmo local onde seria feito o ato público. Então, como medida de precaução, nós acabamos tendo que cancelar o movimento, até em respeito aos guerreiros que se encontram neste momento participando dessas oitivas, e iremos aguardar até por parte dos advogados que se encontram no momento participando dessas discussões, como que foi o comportamento e desenrolar dessas discussões, tendo em vista que a gente está aqui mais para defender a inocência desses servidores. Foram arrolados nas oitivas vários policiais militares e 3 policiais penais. 2 advogados da associação e do sindicato acompanhavam os depoimentos dos trabalhadores. Aliás, essa insatisfação dos servidores do IAPEN com a direção do órgão e do governo está virando o roteiro de filme. Essa queda de braço dos policiais penais com o alto escalão da segurança vem se arrastando desde o início da gestão Gladson Cameli. É que, segundo a categoria, a estrutura ofertada pelo governo para operar o sistema penitenciário do Estado é precária e deixa os servidores ainda mais vulneráveis às mazelas da violência. Em campanha, Gladson Cameli e Major Rocha prometeram declinar os números da violência em 6 meses. Se passaram 12 meses e o cenário é o mesmo da gestão passada. Isso tem reflexo entre os operadores da segurança. Em relação ao ato, o presidente do sindicato disse que deve acontecer na semana que vem. A ideia é mostrar para a população como a segurança do Estado está sucateada. É dessa fragilidade que os bandidos estão se aproveitando. O real interesse do ato público é mostrar a total fragilidade em que se encontra o sistema penitenciário. Hoje nós estamos com um contingente muito abaixo do real, precisamos de mais servidores para assistir vários pontos que hoje estão desassistidos no IAPEN, como as muralhas e outras guaritas que se faz necessário ter servidores lá compondo a segurança, e infelizmente essa fragilidade está sendo até enxergada também pelos detentos, que eles estão vendo no dia a dia que o sistema penitenciário necessita de auxílio e necessita ao mesmo tempo de mais investimento por parte dos nossos governantes. E olha, a Liquida hoje chegou com tudo. Na Hoje Cosméticos, é claro. E que tal aproveitar descontos de 30%, 40%, 50% e até 60%? Produtos da linha profissional de tratamento. Móveis para o seu salão, para manicure e pedicure, maquiagem e uma variedade de produtos para a sua beleza. E você ainda pode parcelar as suas compras em 3 vezes nos cartões. Tudo isso na Liquida Hoje Cosméticos, que vai até o dia 8 de fevereiro. Aproveite. A Hoje Cosméticos fica ali pertinho do terminal urbano. Passa lá, estaciona lá. A turma do seu Edson está te esperando. Agora 6:59. Pois bem, pessoas transplantadas, pacientes renais crônicos, estão numa fila trágica da morte, que se movimenta, infelizmente, cada vez mais rápida nos últimos tempos.
São pessoas que necessitam e têm direito de uma assistência permanente do poder público, estadual e federal, já que alguns desses medicamentos vêm do governo federal para que o estadual os distribua. Isso não está acontecendo. A associação que representa essas pessoas está preocupada com o número crescente de óbitos. São pessoas que lutam para continuar vivas e não estão conseguindo. Porque quem deveria ampará-las não está nem aí. Matéria da Rose Lima. Pelas redes sociais, Vanderli, em nome da Associação de Pacientes Renais Crônicos e Transplantados do Acre, lamenta a perda de mais um paciente, o jovem Lucas Mariano, no dia 29 deste mês. Vanderli enfatiza que muitos óbitos nem são notificados como sendo de pacientes com problemas renais e que muitos tratamentos não são adequados e, por isso, o número de óbitos é considerado muito grande. A gente tem um índice muito alto de óbito, né, na área de nefrologia no estado, né? E isso se deve primeiramente porque eu tive em São Paulo a empresa que fabrica os próprios capilares, né? Nos passou que a maioria das clínicas que fornece o tratamento, ela utiliza os capilares que não tira nem, a metade das toxinas que tem no corpo do paciente. Ou seja, a gente já faz um tratamento que não é um tratamento adequado. Ele disse que para fazer um tratamento adequado é preciso uma diálise expansiva. O que é isso? É uma espécie de capilar muito mais caro que o SUS não fornece, entendeu? Porque é muito caro. Vanderli Ferreira destacou que algumas situações não dependem só do governo do estado, mas também do governo federal através do SUS, assim como da atenção básica, que é obrigação do município. A atenção básica, ela tem que agir. A saúde municipal tem que agir na prevenção. E hoje nós não temos prevenção nos municípios do estado, no Brasil inteiro. E aqui no Acre não é diferente também. A gente não se vê em prevenção. As pessoas estão indo para a máquina, quando chega já é tarde demais, não consegue reverter o quadro. O presidente da APARTAC, que também é transplantado, destacou ainda a ineficiência da Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos. Eu faço aqui uma provocação mesmo, a Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos, para que faça um trabalho dentro da Fundação Hospitalar, na área de nefrologia, no NACOM, porque tem pessoas que precisam da ajuda, entendeu? Da Secretaria de Assistência Social. Eu faço um convite à diretora, ao presidente da secretaria, que sente com as assistentes sociais lá da nefrologia, que elas passam um raio-x completo da situação de todos os pacientes. Porque essa secretaria tem que agir, Rose, entendeu? Nesses casos. Por fim, Vanderli dá uma boa notícia para os pacientes renais. Prometeram que vão começar a fazer o transplante, vão fechar com a equipe médica. Diz que no máximo até o dia 15 vão fechar com a equipe médica para fazer os transplantes de rim, que está paralisado há bastante tempo. Vão fechar com as duas clínicas para receber paciente, para a gente não ter o quarto turno, entendeu? Porque cada semana que passa, entra novos pacientes. Pois é, você vê que o problema começa no âmbito municipal, se aprofunda no estadual, chega ao federal e as pessoas chegam à morte e às vezes começam o tratamento já em estágio avançado. E se não fosse pessoas como Vanderli, seria bem pior. Porque tudo isso que está acontecendo, algumas conquistas que estão acontecendo, é o resultado dessa associação, do pessoal que ele lidera e que não tem trégua no combate à inoperância do poder público. Então a gente torce que as autoridades escutem essas pessoas. São seres humanos que tem direito ao respeito, ao medicamento, ao tratamento, à vida. Agora são 7:04, 7:04, meio. Manuel
Miranda. Agora vamos falar de coisa boa, né? Vamos lá. Vamos falar de coisa boa, vamos falar de Mitsubishi, vamos falar de L200 Triton, a verdadeira caça grossa, traçada, reduzida, bloqueada e com controle de estabilidade para não deixar a bichinha jogar a traseira. Amigão produtor, MIT fácil. O amigo entra com 30% de entrada, parcela seu restante em 36 vezes com balão na 36ª. Chegando na 36ª, o amigo não quer pagar o seu financiamento mais. Vamos trocar de carro, vamos ter um carro novo na garagem. A Agronost quita o seu financiamento, o seu balão, aí você troca de carro em 3 anos. Temos também o plano balão, que o amigo entra com 40% de entrada, pode ser sua caminhonete seminova como entrada, qualquer marca e modelo, a Agronost pega. O amigo não está preparado para montar numa caminhonete nova? Temos seminova com garantia. E o plano balão, primeira parcela, daqui a 6 meses. Segunda parcela, lá pro final do ano de 2020. E primeira assim, parcela no São João, a segunda no Natal. Só carnaval, só alegria, valeu. Só festa, né? Meu amigão, amigo produtor, dê uma passadinha na Agronorte, venha fazer um test drive, venha conhecer a Pajero Sport. 7 lugares. Quer fazer uma viadinha? Lembrou da sogra? Tem 7 lugares. Vamos lá passear. Um dos carros mais seguros do mundo. Quando o amigo pensar em adquirir um veículo, lembre da sua segurança e da segurança da sua família, que é o que tem de mais importante. Olha o endereço da Agronorte aí, meu amigo. Via Chico Mendes, bairro Areal, telefone 3321-2585 e tem o WhatsApp do Manuel Miranda, 98118-6269. E para terminar, Manuel Miranda vai deixar para você, meu amigo Osso, um bônus de R$6.000 na HPS. R$6.000 de bônus na HPS. Que maravilha! Sempre falando de coisa boa, né, Osso? Coisa boa. Agronorte Mitsubishi, sempre com boas notícias para você. Mandar um abraço aí para o pessoal que nos acompanha em Maceió, nas Alagoas. Subtenente Soares, bom dia, meu camarada. Em Maceió, obrigado pela audiência. Em Tarauacá, também nos acompanhando pelo YouTube, Gustavo, Sara e Iana. E no Triângulo Velho, ontem eu conheci essa figura querida, dona Darcilene, acompanhando também o nosso programa. Muito obrigado de coração a vocês por essa companhia maravilhosa. Daqui a pouco você confere. Mulher se desespera após ter moto levada por criminosos. Mais um assalto registrado em plena luz do dia, desta feita no conjunto Morada do Sol. Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa, DHPP, investiga 2 assassinatos ocorridos num prazo de 12 horas aqui em Rio Branco. Crimes típicos da guerra entre as facções. Em um dos casos, o delegado Martin Hessel diz que os criminosos chegaram à casa da vítima com o nome e a fotografia em mãos para conferir depois de executar. Ou antes, obviamente, de executar. Ladrão que invadiu delegacia do Cruzeiro do Sul para roubar armas e celular acaba preso. E ainda, Secretaria Municipal de Educação convoca quase 700 pessoas aprovadas no concurso da Prefeitura, superando o número de vagas oferecidas. E Rio Branco vai se tornar a primeira capital do Brasil sem servidores provisórios. Essas e outras, daqui a pouquinho. Volte já!
7:11, 7:11. Seguimos em frente com o nosso Café com Notícias. Muito obrigado a você, camarada, você, minha amiga, você, trabalhador, você que está nos acompanhando em qualquer lugar do nosso Acre, onde estiver fazendo o que estiver fazendo. Um abraço para Washington Aquino, é a Francineide do Ramal da Onça, no Quinari. Alô, Francineide no Ramal da Onça. Obrigado pela audiência. Olha aí, vem aí uma ação beneficente, não é? Uma feijoada, né? Feijão Folia, que é uma feijoada beneficente para ajudar a Vitória Daniele Souza Correia. Jovem de 16 anos que sofre de síndrome crônica. Está precisando de cirurgia de urgência que custa R$300 mil. Então, olha, um grupo de artistas se uniu, você está vendo aí, para abrilhantar esta feijoada. Vai ter bingo, né? São várias as atrações. E você, com R$20, vai comprar o ingresso e participar dessa feijoada. É agora, dia 1º, portanto, final de semana agora, hein? Dia 1º. Dia 1º é o quê? É sábado? Dia 1º é sábado, né? Então, sábado agora, dia 1º, no Parque das Acácias. Começa às 11 da manhã, vai até 5 horas da tarde. Vai lá, compre o seu ingresso no local, ou então liga para as pessoas que estão vendendo ingresso, né? Tem aqui a dona Leila, que é mãe da jovem, 984-26-3874. Tem o Fábio, 984-210208. Tem a Helenilda, 992-056656. E tem a Mazé, 999-77-4273. Então, tem também ponto de venda na Manu Noivas, no Manuel Julião. Vai lá, rapaz, participe, você vai estar ajudando a uma criatura, não é, uma criancinha, uma adolescente, enfim, está precisando de tratamento. Está precisando de tratamento. Jovem de 16 anos de idade. É um adolescente, já é um adolescente. Tá bom? Vamos a essa festa. É no Parque das Acácias, no sábado. Mulher se desespera após ter moto levada por criminosos no conjunto Morada do Sol. Mais um flagrante registrado por câmeras de segurança. Você vê aí, a mulher, ela estaciona a moto dela. Isso aconteceu na segunda-feira, no Morada do Sol. Uma moto bicho, né? Ela vem com uma pessoa na garupa, uma mulher também. A mulher, quando se assusta, tropeça na calçada, cai. Os criminosos já vêm em velocidade. Imediatamente, um sai da moto e pega. Depois que ela pega, a mulher sai desesperada pedindo socorro. Quer dizer, uma pessoa, uma trabalhadora que rala, né, para conseguir sua motoquinha, para tentar se livrar, né, do ônibus, do atraso do ônibus, enfim. Oh, tem o meu automóvel para ir para casa, para o trabalho, para ir para a igreja, enfim. Aí você se esforça, às vezes compra uma moto dessa com várias prestações, né? Aí simplesmente o vagabundo chega e leva. É o desespero da jovem. Isso aconteceu no bairro Morada do Sol. Foi na segunda-feira à tarde. Esse vídeo está nas redes sociais e a gente mostra para você ter uma ideia de como é difícil nos dias atuais. Como é complicada a situação da ausência de segurança, da sensação de segurança. E não está só no tiro, em matar, em executar aquele negócio. Está nisso aí. A pessoa tenta chegar em casa. O criminoso chega, pula e leva mesmo. Vai reagir para ver se não morre. Depois de tudo, a jovem sai desesperada pedindo socorro. É o que ela juntou na vida para pagar. E levam de maneira absurda. Essa é a realidade dos nossos dias. Falando em realidade, a Delegacia de Homicídio e Proteção à Pessoa, DHPP, está investigando as duas execuções que aconteceram em menos de 12 horas, entre a noite de segunda-feira e a madrugada da terça-feira em Rio Branco. Os dois, que foram vítimas de ações criminosas, estão sendo investigados do ponto de vista de saber quem são os autores do assassinato. Testemunhas estão sendo ouvidas. E o delegado Martin Hessel, que comanda a investigação, já tem de antemão a informação trivial. São crimes típicos da guerra entre as facções. Em um dos casos, no caso aí do Jacarandá, que esse rapaz acabou como vítima, os criminosos invadiram a residência, quebraram portas até chegar ao quarto onde ele estava. E os criminosos tinham em mãos a fotografia
e o nome da vítima, para não errarem o alvo. E assim aconteceu. Matéria, Simário Carvalho. Para a polícia, Jair de Figueiredo Castelo Júnior, de 24 anos, executado com pelo menos 7 tiros, já vinha sendo monitorado por criminosos. Os bandidos sabiam o nome e tinham todas as informações da vítima. A situação na casa da vítima foi muito rápida. Né? Os autores chegaram já arrombando as portas, né? E o alvo, atrás do alvo, que era o Jair, a vítima. Né? E quando localizaram ele no quarto, já efetuaram logo vários disparos e também saíram rápido de motocicleta. O delegado Martin Hessel disse ainda que os assassinos procuraram por Jair por toda a residência. Toda a casa, pelo que foi informado, estava trancada, né? E conforme eles iam encontrando as portas fechadas, eles iam arrombando até localizar a vítima e a executarem. O crime aconteceu por volta das 2 horas da madrugada desta terça-feira. A casa da vítima, localizada na Rua Celeste, região do Conjunto Jacarandá, no 2º distrito da cidade, foi invadida por criminosos. De acordo com as informações da polícia, além do Jair, estavam na residência a mãe e a esposa dele. Elas são consideradas testemunhas importantes pela polícia. O delegado falou ainda do andamento da investigação que apura a morte do presidiário Matheus Figueiredo dos Santos. A vítima, que tinha 21 anos, foi executada a tiros na tarde da última segunda-feira. O crime aconteceu nesta área do conjunto Laelle Alcântara, região do Calafate. Desde o momento da ocorrência, a equipe se deslocou até lá e colheu informações. E aí agora estamos coletando mais informações para colocar no inquérito policial e, a partir de então, entregar o autor à justiça no prazo do inquérito policial. O problema é que, na hora que acontece uma execução, logo impera a lei do silêncio e as testemunhas acabam sendo sempre os familiares das vítimas que presenciaram mais de perto o ocorrido. Mas, enfim, a polícia está trabalhando, há uma pilha de inquéritos estão sendo tocados pela delegacia, porque quase todos os dias tem execução nova, infelizmente. Cabeção, meu nome é Roberto, aqui do Quinari, rapaz. Não sei se diga se tem buracos no Quinari ou se a cidade é um buraco em si. Solicitamos informações da prefeitura, rapaz, do poder público. Além da buraqueira, tem lixo pra caramba nas ruas do Quinari. Valeu, Roberto. Tá dado o recado, meu camarada. E o Bazar Chef está te esperando, que você não encontra em lugar nenhum. Pode ir no Chef, que o Chef tem. Você pensa que não existe mais? O Chef tem. Existe e é barato. Quer bater aquele dominó legal, bater aquele cinquentão, dominó de osso, de qualidade, profissional? O Chef tem e é baratinho. O Chef tem panela, tem colher, tem garfo, tem faca, tem macarrão para você consertar a sua cadeira de balanço. O Chef tem aquele armador com aquela corrente, aquela argola para você pendurar na varanda da sua casa, colocar a rede na altura que você desejar e descansar tranquilamente. O Chef tem rádio, o Chef tem telefone rural, o aparelho do telefone rural de última geração. Tem antena externa e interna para sua TV, tem corrente para amarrar cachorro ou pulseira sem pulseira. Tem fogão de 1 a 5 bocas com forno ou sem forno. Tem pasteleira, tem estufa para você guardar o seu salgado. Tem aquele filtro para você tomar água tratada. Água tratada é saúde para sua família. Filtro de tudo que é tamanho, o Chef tem. Vai no Chef, rapaz! Quem passa pelo centro da cidade, passa no Bazar Chef. Bazar Chef, Avenida Epaminondas Jacobi, na Praça da Bandeira, conjunto do Mercado Velho, no centro da nossa Rio Branco. Liga para lá e fala com o Chef. 3224-7840 é o telefone do Bazar Chef. 7h21, ladrão que invadiu a delegacia de Cruzeiro do Sul para roubar armas e celular e preso. Foi na noite de segunda-feira, os ladrões invadiram a delegacia em Cruzeiro do Sul. A delegacia que hoje é a sede do Instituto de Criminalística, delegacia antiga de Cruzeiro do Sul.
Foram roubadas uma arma de fabricação caseira, uma garrucha, uma espingarda, munição antiga e um celular. Segundo o delegado Marcos Vinícius, foram encontradas pegadas de uma única pessoa. Não existem câmeras de segurança no local nem nas proximidades, que dificulta a identificação. E ontem à tarde, a Polícia Civil prendeu o autor desse roubo e recuperou parte dos itens levados do Instituto de Criminalística, antiga delegacia de Cruzeiro do Sul. Arma de fabricação caseira, a garrucha, munição e um celular foram recuperados, faltando ainda a espingarda. Na mesma operação, a polícia apreendeu 105 trouxinas de pasta base de cocaína. Parece até piada, né? Ei, no Acre, os ladrões invadiram a delegacia e roubaram a delegacia. Parece até piada, mas é real, rapaz, é real. Coisas da nossa vida, do nosso dia a dia. E a Secretaria Municipal, aliás, seria interessante ver como seria, né, a queixa prestada por um delegado ao outro, nesse caso da delegacia roubada, né? Delegado, roubaram minha delegacia. Que é isso, colega? Que loucura é essa, mas estou roubando tua delegacia, tá doido, né? Roubaram, rapaz, minha delegacia. O que é que eu faço, colega? Rapaz, fecha as suas também pra cá. Bom, é o seguinte, Secretaria Municipal de Educação vai convocar 669, já está convocando, 669 candidatos aprovados no último concurso público. De início, o concurso oferecia 550 vagas, mas de antemão, o próprio secretário Moisés Diniz já antecipara de que a convocação seria acima do número de vagas oferecidas. Que a prefeitura quer fechar todos os postos, ou quer preencher todos os postos, para que não tenha mais funcionário provisório em nenhum posto da administração pública municipal da capital. Com isso, Rio Branco passa a ser a primeira capital do país com todos os seus funcionários definitivos, sem funcionários servidores provisórios. Os que estão sendo convocados agora já passam a trabalhar no início do ano letivo. Matéria, Ronaldo Guerra. A Prefeitura de Rio Branco, por meio da Secretaria Municipal de Educação, está convocando os 669 candidatos aprovados em concurso público para tomar posse. A convocação foi publicada no Diário Oficial do Estado na edição desta terça-feira. Os aprovados terão um prazo de 16 dias, a contar da data da publicação do edital, para apresentar os exames e a documentação exigida. Nós vamos ser a primeira capital do Brasil, né? Administrada por uma professora, Socorro Nery, que nós não vamos ter mais professor provisório. Essa é a maior conquista. Qualquer falha que ocorreu, as dificuldades, elas são superadas por essa decisão de não ter mais professor provisório, que era uma forma de desrespeitar o professor, que a gente não conseguia ter formação continuada, a gente não conseguia ter estabilidade, o professor ia para casa de férias sem salário, e isso acabou em 2020. Essa é a primeira conquista. A lotação dos aprovados será realizada entre os dias 17 e 19 de fevereiro. De 19 de fevereiro a 2 de março, os profissionais serão submetidos a cursos de formação e conhecerão os locais de trabalho. A rede municipal de ensino tem 25 mil alunos, 102 escolas e cerca de 3.500 servidores, incluindo os novos contratados. Os novos servidores vão custar aos cofres do município cerca de R$ 22 milhões por ano. A convocação é importante porque dá um basta na prática dos contratos provisórios, usada por décadas por gestões passadas, cujo único objetivo era tirar proveito político. Estão sendo chamados 275 professores de pré-escola, 140 do ensino fundamental, 19 do ensino rural, 130 professores mediadores, 102 cuidadores, 10 motoristas e 2 nutricionistas. Inicialmente, a expectativa era que fossem convocados 550 aprovados, mas após avaliar a saúde financeira do município, a prefeita Socorro Nery optou em contratar mais 134. O ano letivo está previsto para começar dia 2 de março. Nós estamos com um indicativo para começar o ano letivo logo após o carnaval, no dia 2 de março. Né? Vamos reunir o conselho de diretores essa semana para tratar, mas já há essa decisão de a gente começar no dia 2 de março, porque é quando a gente encerra essa fase de prazos.
O nosso grande sonho, né, era começar no dia 12 de fevereiro o ano letivo. Mas o concurso, que encerra essa fase de contratos provisórios, nos obrigou a cumprir esses prazos, porque tem prazo de recurso, prazo de entrega de documento, de lotação, formação. Então, nos empurrou para 2 de março. Mas, a partir de 2021, com o concurso de 2 anos com validade de mais 2, sem ter mais contratos provisórios, sem precisar de um concurso no ano que vem ou no próximo ano, nós vamos começar o ano de 2021 na data ideal, que é o início de fevereiro. Pois é, boa notícia, boa notícia. 7h27, vamos falar da JP Ferro. A JP Ferro tem para você espuma EP540 Stur, indicada para fixação em dutos e aparelhos de ar-condicionado, preenchimento de batentes de portas e janelas, cumieiras, isolamento térmico e acústico. Adere em metal, madeira, alvenaria, cerâmica, mármore e granito. E pague apenas R$ 19,90 a lata com 500 ml. JP Ferro também tem cacos de piso ou piso quebrado. Bonito, barato e sustentável. Deixe a sua calçada, área de serviço ou quintal bem mais bonito e com um preço, camarada, apenas R$ 9,90 a saca. R$ 9,90 a saca. R$ 9,99 a saca. Tem também a promoção para renovar os estoques de discos de corte inox. Na JP Ferro, qualquer tamanho ou marca com 25% de desconto. Se quiser levar no atacado, a JP Ferro também tem um preço super especial. Corra, porque acaba logo. A JP Ferro tem também cimento Lis CP2, reconhecido no mercado pelo seu alto padrão de qualidade nos diversos tipos de obra da construção civil. Cimento de qualidade comprovada por quem usa, secagem super rápida, você só encontra na JP Ferro. R$ 37,50 a saca de 50 quilos, preço para pegar, retirar da loja. JP Ferro é a sua base forte na hora de construir, em 3 endereços. Na Ponte da Judia, na BR-364 do Belo Jardim, na Via Chico Mendes, também no segundo distrito, ali pertinho da corrente, e na Estrada da Sobral, ou Avenida da Sobral. Ainda tem o WhatsApp da JP Ferro, 999-52-54-55. Daqui a pouco você confere no nosso programa. Motorista perde o controle do veículo e tomba em ribanceira na Avenida Amadeu Barbosa. No acidente, 2 pessoas saem feridas leves. O condutor do veículo se evadiu do local. Vamos falar também de um caminhão, rapaz, carregado com castanha, que tombou ontem na BR-364, estrada de Sena Madureira. É a reta final do nosso programa se aproximando. Volte já!
17h33, reta final do nosso Café com Notícias desta quarta-feira. Hoje tem Fla-Flu, né? Hoje tem Fluminense, Flamengo, Flamengo e Fluminense pelo Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. Flamengo com um time dente de leite, né? Sei lá, 18 anos, 20 anos. Esse Campeonato do Rio de Janeiro é uma graça, né? E o Fluminense parece que vai jogar com um time completo, que não é grande coisa também. Mas o Fluminense tá se formando, né, pai? Semana passada meteu 5-1 no Bangu. Cuidado com o Tricolor, rapaz! Pois é, saudações, Tricolores, ao grupo, o grupo de WhatsApp Acreflu. Grande abraço, aliás, Fluacre. Um grande abraço ao grupo do WhatsApp Fluacre. Só de Tricolor de qualidade. Grupo lotadão de Tricolor discutindo as coisas do nosso querido Fluminense. Valeu, rapaziada! E motorista perde o controle do veículo e tomba numa ribanceira. Esse acidente aconteceu ontem na Avenida Amadeu Barbosa. Duas pessoas tiveram ferimentos leves. O condutor do veículo, quando viu a besteira que fez, olhou para trás. Você é doido, eu vou ficar aqui. Lá vou, Maria! Amba! Aí pulou fora. Ficou só a turma a olhar a besteira que o sujeito fez. Matéria com Ronaldo Guerra. Quem trafegava ou caminhava pela Avenida Amadeu Barbosa no início da tarde desta terça-feira, sentido bairro Centro, se assustou ao ver esse Ford Fiesta tombar numa ribanceira de cerca de 15 metros. No veículo, segundo testemunhas, estavam três pessoas. Essa mulher que teve ferimentos leves pelo corpo, o menino que levou um corte profundo na testa. Havia suspeita dele ter fraturado a clavícula, já que o mesmo reclamava de muita dor no braço direito. O motorista saiu ileso e se evadiu do local. Um homem que estava no ponto de ônibus, que quase foi atropelado por ele e que não quis gravar entrevista, disse que o mesmo desenvolvia alta velocidade. O motorista perdeu o controle após tentar desviar um buraco. Além da imprudência, esse detalhe pode ter sido fator preponderante para ocorrer o acidente. A estatística do Departamento Nacional de Trânsito aponta que mais de 92% dos acidentes ocorrem por falha humana ou por falta de manutenção no veículo. Isso não significa que seja o caso desse acidente, mas tudo indica que sim, a começar pelos pneus desgastados. Uma ambulância do SAMU foi acionada para socorrer as vítimas. Depois de estabilizá-las, a unidade de suporte avançado saiu em direção ao pronto-socorro. Como não havia polícia no local, não foi possível identificar o nome do motorista e nem a situação do veículo. O acidente aconteceu por volta de 12h30 da tarde e chamou a atenção de dezenas de curiosos. Pois é, rapaz, o cara quando viu o negócio, disse, rapaz, você é doido de ficar aqui? Eu vou fora, esse carro aí já era. É doido de eu ficar aqui? Pulou fora. E ainda bem que as pessoas saíram só levemente feridas, porque foi uma pancada descida, uma ribanceira daquelas. Agora vamos falar da onda azul que invadiu a cidade. É isso mesmo. Já inaugurou a Blue Fit Academia. E já chegou chegando. Olha só essa novidade. Anote aí. Alongamento Bicross. Aquele da bicicleta, que é muito massa. Band Pump. Box chinês. Fit Dance. Gap. Grito. Jiu-jitsu, jump, Muay Thai, pilates, ritmos e funcional. Ixi, Maria, cansei, hein? É tanta coisa que só de falar a gente acaba cansando. Mas você anotou, não é? E olha só, seguindo em frente, se eu te disser que com apenas R$ 89,90 por mês, você pode fazer tudo isso quando quiser, na Blue Fit. Já pensou pagar somente R$ 89,90 para fazer todas as modalidades na academia que mais cresce no Brasil? Agora você pode. A Blue Fit Academia Rio Branco já inaugurou, meu amigo, minha amiga. Ah, tem mais. Sem esse negócio de taxas, de anuidades, que as outras academias cobram por aí. Na Blue Fit é assim, só R$ 89,90 e nada mais. É uma academia inteira para você ter saúde. Chegou a hora, vem ser Blue Fit. Passe lá.
A Bluefit fica ali na Isaura Parente, atrás do Sétimo Bem. Agora 7 horas 38 minutos e meio e um acidente para lá de inusitado aconteceu na estrada de Sena Madureira. Uma carreta, rapaz, que transportava castanha. Essas informações estão no portal iaconews.com.br. Tem um vídeo também que está circulando nas redes sociais. Né? É o seguinte, essa carreta, ela transportava castanha na BR-364, sentido Rio Branco. Vinha de Sena para Rio Branco. E acabou tombando na estrada por volta do meio-dia e meia de ontem. A causa do acidente ainda é desconhecida, mas graças a Deus não há vítimas. Uma fonte que passava no local informou que o acidente aconteceu à altura do quilômetro 58, saindo de Sena em direção à capital. A Polícia Rodoviária Federal foi acionada para desobstrução da pista e normalizar, organizar o trânsito no local depois que essa carreta tombou. Carregada de sacos de castanha. Sacos de castanha. Saia de Rio Branco, rumo a Rio Branco. Aliás, saía de Sena, rumo a Rio Branco. Aí está parte do que estava na carreta. E essa estrada de Sena continua perigosa. Bastante perigosa. Muito obrigado a você pela audiência, pela preferência, pela companhia. Meio-dia e 10. Deiser Leite comanda a bancada do esporte. Com Demóstenes Nascimento, Chico Pontes, Gelton Lima e convidados. 10 para as 5 da tarde, o carequinha Júlio César chega com um Acre Urgente. Um grande abraço. Fique com Deus. Meu coração, foi um prazerzão estar contigo. Café com Notícias. Oferecimento. Grupo Star. Nós fazemos mais por você. Café Três Corações. O sabor que apaixona. Gazin. Sempre fazendo o melhor para você. E Ecoacre.